rapaziada, beleza? Mais uma edição aí do canal. A gente tá colando ali hoje no Encontro da Cravados, beleza? Então segue aí com a gente. Vai ter muito carro bacana lá. Estamos chegando ali já. O posto do Encontro já tá ali. E é nóis. Deixa seu like que é muito importante. Se inscreva no canal. E é nóis. Vamos aí, galera. Ajuda a crescer. Ali o posto, não tem muito carro ainda. E é nóis. Falou! Segue o vídeo. Bora, véi. Era da minha saveira, aí eu passei pra ela. Caralho, mano. Galera, não sei se dá pra ver aqui. O maluco meteu, velho. O som. Cara, ele meteu o partner dele aqui no step, velho. E funciona, fi. Dá um volume lá só pra confirmar que funciona. Você é maluco, fi. Caralho, velho. Aí eu uso o acústico de dentro. Tô dentro. Por causa do som. Caralho, que foda, Pô, mano. essa é coisa de velho, irmão. É coisa de velho. Louco, velho. De velho. Coisa das antigas. Ô, criatividade demais, Não, velho. cheguei lá no cara, o cara pegou e falou assim: não tem jeito, fui no outro, aí fui no Dr. Sound, lá no Carlos, lá na Varzegan, lá no Cristo Rei. Ele falou: não, velho, só não tem jeito pra norte. E era da minha saveiro, aí a saveiro tá restaurando. Falei: não, pera lá, eu não vou ficar sem som, você é doido? Pai, aí Caraca, você bota um velho. negócio assim, fecha e nem sai. Ô, e que acústica gostosa, hein, Não, velho? e aí você ia pra mim curtir aí dentro. Sim, é o som que você tá ali dentro. E eu mais aqui, assim, pá, aquele negócio que eu consigo conversar com vocês, vocês precisam conversar comigo. Cara, não sei porque quando você falou com o partner, veio na minha cabeça, cara, não é possível que tá dentro da caixa de step, velho. É um pneu zero, tá? Cara, Eu tô aqui besta, mano. Aí você olha,